É X, X. Vixe, é louco. Futebol, pera mãe, pera mãe. Pegar as bolinhas do Modesto, bem quietinho. Derrubar. Pena. Tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom. Rebelo tá aí fazendo arte. Vou voltar, tá? Vai vazar? Mais 600. Vou sair. Eu acho que vou sair pela última aula. A penúltima aula, a última aula. Se ele ficar se amarrando muito aí. Vai sair 10 horas então. Gravando.
Thank you.